Motociclista caxiense morreu após colisão frontal com um caminhão na BR-316. Três suspeitos detidos portando drogas no bairro Tamarineiro e encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil. Candidatos do PRB, PP e MDB foram os primeiros a realizar comício em Caxias na campanha eleitoral 2018. Atendimento de emergência para reanimação cardiopulmonar foi tema de workshop realizado na cidade. Polícia atendeu chamado para conter jovem usuário de drogas que iniciou um quebra-quebra dentro de casa. Colégio Santo Antônio promoveu programação voltada para a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Escolinha da APAI realizou uma caminhada pelas principais ruas do centro da cidade. IEMA ofertou vagas em Caxias para dois novos cursos profissionalizantes gratuitos. Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes retirou quebra-molas construídos irregularmente por moradores em ruas na Vila Arias. Duas mulheres foram presas, suspeitas de praticar assalto usando uma motocicleta. Relançada a ONG Mulheres e Meninas de Caxias, com o objetivo de lutar pela valorização das mulheres e no combate às desigualdades sociais. Ex-deputado estadual Cleide Coutinho abriu oficialmente a campanha a uma nova investida ao retorno para a Assembleia Legislativa. Núcleo de Ecoterapia do 2º Batalhão de Polícia Militar comemorou 2 anos de serviços ofertados em Caxias. IFMA lançou o edital para o processo seletivo aos cursos técnicos de nível médio para o ano de 2019, com 160 vagas no campus de Caxias. Homem foi detido durante a ação policial em ponto de venda de drogas no bairro Luísa Queiroz. Assaltos, golpes de estelionatos e venda de drogas são os casos cada vez mais registrados no plantão da Delegacia Regional de Polícia. Foragido da justiça, foi preso em área de canavial de difícil acesso na zona rural. Dia do Folclore foi de portas abertas no Centro de Folclore e Arte Popular de Caxias para visitação estudantil. Tiro de guerra abriu exposição ao público com artefatos militares. Funcionários da Justiça Estadual receberam ações preventivas de saúde. Jornada debateu a violência contra as mulheres e a aplicabilidade da Lei Maria da Penha. Veterinários da região participam de curso para atualização junto ao Programa Nacional de Sanidade dos Equídeos. Roseana Sarney e candidatos ao Senado pela coligação Maranhão Quer Mais participaram de eventos da campanha eleitoral em Caxias e em Aldeias Altas. Tiro de Guerra promoveu solenidade comemorativa ao desempenho dos atiradores e ao Dia do Soldado.